E aí galera do YouTube, aqui quem fala é o Henrique e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bem, no vídeo de hoje é mais um gameplay de Warface e estou aqui no modo Capture no mapa Convoy. E eu estava aqui jogando de manhã, tá? Essa partida eu já gravei, estou narrando depois. Essa partida foi gravada de manhãzinha, numa segunda-feira. Eu estava com um inscrito aí do meu canal do YouTube, né? Esse carinha aí, ó. Começa com o nome dele é Vines, eu acho, né? Tava eu e ele aí jogando Warface, né? Nós fomos já jogar junto, eu falei que ia gravar. E a gente jogou junto uma partida aí de Capture. Foi bem da hora essa partida, tá? E nosso time ganhou, né? Claro, como sempre nosso time ganha. Bom, galera, como vocês podem ver no vídeo, eu destravei a Saigan, que é muito foda por sinal. Eu estava louco para destravar essa arma, já tinha destravado altas armas aí, né? Mas nada do que eu queria. E aí, depois de muito tempo, eu consegui até que enfim destravar a Saiga, essa shotgun muito louca, que parece uma metralhadora, né? Ela é bem da hora, ó. Esse daí é meu inscrito, ó. Olha lá, Vinicius. Esse aí é o carinha que tá jogando comigo, o inscrito. Cara, a Saiga é muito boa. Eu não tô com silenciador, não tô com nada nela. Eu tenho que destravar uma mira pra ela também, né? Que eu tô com essa mira ridícula aí. Nem é pra Saiga essa mira. Ridícula não, essa mira é boa, só que pra Saiga ela não presta. Tem que destravar uma mira certa lá pra Saiga. Aí vai ficar chique o bagulho, vai ficar bem legal. Mas no momento só tô com essa mira, então vai ficar ela mesmo, porque não tem outra e dane-se, né? Fazer o quê? É a vida. Então, let's go, meus parceiros, let's go. Nessa partida aqui, nessa rodada a gente tinha que proteger a ogiva, né? A gente tava protegendo apenas as ogivas. Aí mais pra frente a gente vai ter que capturá-las. Tô salvando. Eu adoro jogar de médico, né? Eu destravo tudo, arma só de médico. Eu tento fazer coisa mais pra médico, né? Eu até comprei uma skin só de médico pra ver se melhorava alguma coisa. Pra ver, não. Eu comprei a skin pra ficar mais zica, né? Pra ficar mais da hora, mano. Ó, cagada. Essa parte foi cagada, sério. Foi uma puta de uma cagada. Os caras apareceu zanzando na minha frente, mano. Que cagada. É cagada expert. Apareceu os dois últimos carinhas lá na minha frente moscando. E é isso aí, é meu amiguinho que tá jogando comigo. Meu parceiro. Eu vim por um monte de rodada aqui por cima, até que eu me toquei que aqui não dava mais nada certo e fui para outro lugar, né? É que não é bom você ficar indo no mesmo lugar sempre, porque os inimigos vai ficar decorando, né, onde você vai. Você sempre vai no mesmo lugar, os caras vai saber onde você vai da próxima vez. Olha, cara, aqui eu quase faleci, né? Jogaram uma granada aí bem na minha perna. Que merda. Ok, surprise, motherfucker. Foi o que eu matei, mas beleza. Surprise, morri. Beleza, carregando a arma, o cara me matou de M4. Porra, mesmo engenheiro, filho da puta. Esse bagulho que tá perto de mim do meu corpo parece um ogiva. Parece a bomba, né? Quando você planta, sei lá. É um computadorzinho de bordo simples. Aí, ó. Proteja a ogiva e não deixe os inimigos capturar. Estamos fazendo isso até que bem, né? Pelo menos eu já morri. É, mas estou em primeiro aqui no meu time. Eu tô em primeiro, acho que não por matar, né? E sim por. Como posso dizer? Por salvar, né? É porque eu gosto de jogar com o médico por causa disso. O médico rusha bastante. Porque você salva os amigo morto, né? E dá bastante XP. Não sei se vocês perceberam, mas minha voz está meio estranha também. É porque eu estou gripado, tá? O tempo me pegou com tudo, me fudi. Estou super, hiper, mega gripado. Então, tá ruinzaça minha voz. Tá bem rouca mesmo. Tá esquisita. Mas fazer o quê? Daqui uns dias passa, eu acho, esse resfriado, né? Essa gripe. E minha voz voltou ao normal. Esse final de semana aqui no Warface, galera, teve um evento, tá? O evento continua até segunda-feira. Não sei se hoje, terça-feira, ainda o evento continua. Mas esse evento foi de double XP, né? Você ganhava o dobro do XP. Cada partida que você ganhasse numa partida normal, você ganhasse 600 XP. Nesse evento você ia ganhar o dobro de 600, que ia ser 1000 e sei lá quanto, né? E foi muito bom, cara, o XP. Várias pessoas uparam de patente rapidão. Eu não consegui upar de patente porque eu nem fiquei em casa. Eu viajei, né? Eu saí esse final de semana. O evento ocorreu dia 10 e 11.
E continuou no dia 12 também. No dia 13 eu não sei, mas no dia 10 e 11 de agosto de 2013 teve esse evento de Double XP. Foi bem da hora. Então eu joguei só algumas partidas no final de semana, né? Não joguei muitas partidas. Joguei pouquinhas partidas, mas mesmo assim eu já percebi que o XP aumentava bastante mesmo. Cada partida eu conseguia uns 20% de XP, ou 15, 20% de XP. Muito mais do que eu conseguiria em dias normais. Então as pessoas uparam bastante de patente, né? Bastante patente novas apareceu aqui no game. Eu não consegui upar a minha, né? Porque, como eu já disse, eu nem cheguei a jogar direito. E minha patente também tá um osso pra upar, cara. Tá muito difícil. Nossa, tá um lixo essa patente minha. Não upa nunca, cara. Eu ganho. Salvo vidas. Faço o caralho a quatro. Mas a patente não upa. Tá incrível isso. Incrível de ruim, na verdade, né? Tá foda, tá foda. Deixa eu salvar aqui meu amigo. Ele é médico, ele se cura sozinho. Eu gosto de salvar médicos porque eles se curam sozinho, né? Esse aqui também já foi. Não é recomendável você dar de cara com um cara que tem 12, né? Nessa daí eu me dei mal porque o cara parecia que tinha metralhadora e uma 12. Então, não rolou. Mas o cara aparecer na sua frente, você de shotgun e ele de metralhadora, com certeza você que vai levar melhor, né? Dois tiros dessa saiga já mata, cara. Um ou dois tiros. De perto, um tiro. De longe, acho uns dois ou três tiros. No máximo, no máximo, máximo, máximo. É que ela não tem tanto potência, né? Não tem tanto poder de fogo, mas ela é bem rápida, ela dá disparos rápidos. Eu também quero destravar VPR, né? VPR, acho que é assim o nome da arma. Ela é tipo a Saiga também, só que eu acho que o disparo dela é mais rápido. Ela é mais metralhadora. Ela faz tum, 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 tum. A Saiga, ela tem um intervalo pequeno, mas tem um intervalo de tiro, então ela deixa um pouco você na mão. Mas mais pra frente eu vou destravar. Agora eu tô mais focando em destravar equipamento e equipamento, né? Mais equipamento, colete, luva. Eu quero luva corpo a corpo, sapatos rápido. Tentar destravar uns equipamento legal aí pra ficar assim mesmo. Essa partida a gente perdeu, né? A gente já perdeu duas partidas consecutivas, mas estamos 4-2. Então vamos para a próxima rodada. Pra quem é médico, galera, dá uma dica: correr com o desfibrilador ou o kit médico na mão é mais rápido, tá? Você corre mais rápido. É pouco, mas corre. Aumenta um pouquinho de nada, assim, a correria, mas aumenta. Claro, né? Se tiver com sapatos rápidos, vai correr que nem um foguete. Mas claro, que caso você esteja com sapato normal, vai aumentar um pouquinho mais a sua velocidade. Outra coisa também, galera, é que quando eu pensei em comprar skin, eu achava que aumentaria, eu teria mais vantagens no jogo, né, com skin. Mas não é nada disso, pessoal. Com skin não muda porra nenhuma. Eu achava que ia ficar mais forte, que ia ser mais imbatível, ia ser mais difícil de matar. Mas daí só parece, tá, galera? É estética mesmo. Skin é mais estética. Não aumenta nada, cara. Parece, né, que aqueles caras que tem skin ficam parecendo um astronauta, né? Parece que os caras é super foda. Mas aquilo é mais fraco que os bonequinhos normal sem skin. Se você for lá e comprar um colete pro bonequinho, ele fica mais forte que você. Na skin eu achava que corria mais, que tinha mais vida e tal, mas não tem nada disso não, é normal. É um bonequinho normal, só muda a roupa, né? Só muda a skin mesmo, só muda o uniforme, só isso. É ilusão, né? Coloquei R$ 40 de cash à toa, pensando que essa porra ia ficar da hora. Ficou da hora a skin, é zica, mas não valeu a pena. Aí, ó. Nessa parte aí foi outra cagada também. Eu morri, mas antes de eu morrer, ataquei a granada, né? E assim eu consegui matar o inimigo que tava ali me atirando. Eu não sei se foi o. Eu não sei, né? Se foi o mesmo que me matou. Mas sei que eu fudi ele. Ó, esse cara aí é bom, esse sniper, mano. Ele tava no nosso time, né? Ele é bem zica. Esse cara salvou o time uma par de vezes. Nessas horas aí não deu, né? Porque apareceu uns 30 em cima dele. Ah, mas não deu pra ele salvar o time. Mas ele era bom, cara. Ele é bom. Aí, ó, agora a partida tá 5/3. Agora é só a gente ganhar a última rodada aí e ganhar essa porra toda. Essa partida foi bem zica, cara. Foi da hora essa rodada. A partida inteira foi da hora, né? 13 minutos de pura putarias. Faz tempo, eu nem sei se eu trouxe vídeo. Eita! Eu nem sei se eu trouxe vídeo. Olha aqui, cara.
Se não tivessem me salvado, eu teria morrido, porque eu estava recuperando meu life e apareceu um cara aqui do meu lado. Ainda bem que, porra, me salvaram. Senão eu tava morto uma hora dessa. Eu não sei, galera, se eu já trouxe vídeo, gameplay desse mapa. Eu não sei. Eu não lembro, né? Eu trago mais mapa do Capture lá do Vault. É porque eu jogo mais no Vault. Nesse aqui no Convan eu nem jogo muito. Eu jogo pra caralho no Vault. Aí esse aqui nem curto muito. Sei lá, é muito lugar pra camperar, né? O Vault também tem uma cota de lugar, mano. Mas esse aqui tem mais, eu acho. Olha aqui que merda, cara. A gente perdeu lá no finalzinho. A gente tava com a ogiva ali já. O cara chegou, fuzilou todo mundo e se fudemos. Mas agora a gente ganha, galera, ó. 5 barra 4, eles têm que ganhar 2 ainda de nós. A gente só tem que ganhar um deles, ó. Olha lá. Opa, vamos lá então. Ó, o time inteiro foi por aqui, ninguém foi lá por cima. Então vamos capturar essa porra de ogiva e voltar para a base com ela. Os carinhas sempre. Eu não entendo, velho. Sempre os que vêm aqui primeiro morrem. Não sei o que acontece, sério. Os caras se fodem aqui. É uma fudeção total. Ou dá uma dica aí pra médico, galera. Quando vocês vê que morreu mais gente do seu time, revive o máximo possível que vocês conseguir, tá? Revive um, deixa ele só com meio 50% de vida. Depois deixa o desfibrilador carregar e vai lá e salva outro. Não fica revivendo e dando vida, tá? Revive e dá vida só se aquele cara mesmo morreu, mas se tiver outros mortos, revive, corre e salva outro, beleza? Ó, esse aqui eu vou dar life pra ele, porque os outros estão lá na puta que pariu. E os segundos já estão acabando deles. Então não compensa deixar os caras sem life, ó. Viu? O cara sumiu ali, acabou o tempo dele. Aí, ó. Pega o cara. E aí, corre pra puta que pariu. Aqui eu acho que deu tempo de salvar ainda esse neguinho. Sniper. Beleza, salvou, ó. Aí agora, corre com o kit médico na mão. A dica, né, de correr um pouquinho mais rápido. 2.000 pontos já, eu já fiz. Opa! Eu acho que nem vai dar tempo de me encapturar. Eu acho que vão matar o cara antes. Falei? Matou o cara antes. Aquele sniper. Bom que eu disse. Aê! Ganhamos a rodada. Boa, muito boa. Boa, boa, boa. Aê! E eu ali em primeiro. Não por matar, né? E sim por salvar os inimigos. Salvar os amigos. Bom, pessoal. Ganhei sei lá quantos XP, ó, 1500 XP, muito XP, e é isso aí. Então espero que vocês todos tenham gostado do vídeo. Comenta valeu se possível, se inscreva no meu canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo, gameplay comentado aí no meu canal. Falou, por essa, tchau, abraço, fui! Olha lá, destravando o colete. Tê, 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 tê.